uma das opções que dá pra ir a família toda. Ó, todo mundo feliz, vai sair todo mundo molhado. E confere aí que a gente vai mostrando pra você. Chegou o momento mais esperado do barquinho aqui na água. Será que dessa vez conseguimos gravar? Cadê o vídeo? Já coloquei ele de novo. Já tô aqui todo molhado. E vai chegar o nosso próximo momento. O momento do maior escorrego. Opa! Gente, é muito alto. Eita, já força. Quem fica de boa é quem tá ali atrás, esse corado que tem força. Ai! É agora! É agora! Ai, meu Deus! Ai! Muitos vivos e feridos, mortos e feridos não, vivos e salvos. E alguém tá ensopado aqui, desmaiada, ela está desmaiada. Bem, passamos bem. Ai. Big Space.